Já que o Power é um driver de ataque, eu quero testar um dos melhores combos de ataque que giram à esquerda. Então vamos com o Range Helios 2 com Metal Chip Core Power 3A. E vamos ver como ele vai se sair contra esses oponentes aqui, que são um Jet Lucifer Zone Dash Plus Z 2S, um Hollow Lucifer 2, Hold Dash 2A e também, claro, o World Spriggan Drift 2B, que é o mais consistente que nós temos aqui. As batalhas seguirão as regras oficiais de pontuação da Takara Tomy para 3-on-3 5G na Dash Bay Stadium. Vamos lá! A primeira batalha será contra o Jet Lucifer. Uau! Olha, o Jet não foi pra fora, mano! Caramba, que defesa foi essa! Impressionante. Se o Jet se manter assim e não cair da arena, as chances dele vencer por resistência são bem altas, hein? Olha esse combo, que bonito! 1-0. Oh! Defesaça do Jet Lucifer, que marca 2 pontos agora, totalizando 3-0. O próximo é o Hollow Lucifer 2. Essas pancadas, mas dessa vez o Rage manda o oponente pra fora e marca 2-0. Uou! 4-0 e uma batalha insana. Foi bonito de ver, hein? E agora o terror dos combos, que é o World Spriggan girando à direita. Vai, Rage! Uou, olha a investida que o Spriggan deu, mano. O Drift se dá muito bem nessa arena, impressionante de ver. E aí vai pra equalização, não tem jeito. Essa defesa do Spriggan é absurda, mano. Que isso? Vitória, 1-0. Uou, quase o Spriggan vai pra fora. Caramba, olha a investida que o Rage deu. Precisou 3 investidas muito fortes para que o Spriggan fosse mandado para fora, 2-1. Lá vai o Rage, carregando ataques para cima do Spriggan. Olha, não deixa o Spriggan chegar no centro, mano, que da hora. Parece que é a chance do Spriggan empatar agora, hein? Na resistência, 2-2. Que o Spriggan perdeu, mano. Esse combo ridículo de difícil de vencer do Spriggan foi derrotado por um combo com Power. Parabéns. Não só o Power fez um trabalho muito bom nesse combo, como é claro, o próprio Raid com o 3A é uma combinação perfeita para ataque. Certamente uma das melhores peças de Beyblade Burst já lançadas, e combinando com o peso extra do Helios 2, esse combo se provou ser muito forte. Espero que você tenha curtido, não esquece de deixar um gostei aí e até a próxima!